Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN, estudando os simulados. A prática leva à perfeição e aprovação. Questão 1. Os sinais de trânsito, além de serem escritos em placas e pintadas no leito da via pública, podem ainda ser: letra A, luminosos e sonoros; letra B, luminosos e por gestos; letra C, sonoros e por gestos; letra D, luminosos, sonoros e por gestos. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D, luminosos, sonoros e por gestos. Aqui uma dica para vocês que estão fazendo e vão fazer a prova do DETRAN: quando estiver na dúvida quanto a alternativa a marcar, numa questão parecida que essa, que fica se repetindo as palavras, marque na dúvida a mais completa. Veja que a letra D é a mais completa e realmente é a alternativa correta. Vamos à próxima questão. Questão 2. Chama-se passagem de nível. Letra A, todo cruzamento no mesmo nível. Letra B, cruzamento sobre pontes e viadutos. Letra C, todo cruzamento de nível rodoferroviário. Letra D, todo limite lateral de uma pista de rolamento. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, todo cruzamento de nível rodoferroviário. Uma dica: vocês veem essa palavra nível? Só basta ver essa palavra nível. Lembre-se de ferrovia, de trem, de bondes. Lembre-se disso. Então, aqui é todo cruzamento de nível rodoferroviário, porque além da rodovia, vai pegar uma parte também da linha do trem, a linha do bonde. Vamos à próxima questão. Questão 3. A importância e objetivo da sinalização está em informar aos usuários da via sobre: letra A, condições da via, restrições impostas ao trânsito e obrigações e proibições no uso da via; letra B, a situação do trânsito; letra C, a condição do veículo; e a letra D, a proibição de cometer atos de imprudência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. A importância e o objetivo da sinalização. Aqui está falando a importância e o objetivo. Questão 4. As placas de sinalização têm por função: letra A, advertir, regulamentar e indicar; letra B, regulamentar e educar; letra C, advertir e regulamentar; letra D, indicar e educar. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Advertir, regulamentar e indicar. Lembre-se da dica que eu dei numa questão anterior: sempre que você estiver na dúvida, vocês marquem a alternativa mais completa quando estivesse repetindo as mesmas palavras. Veja que na letra B fala em regulamentar e educar, na letra C advertir e regulamentar, na letra D indicar e educar. Veja que está se repetindo. Aí então escolha a mais completa, que tem as mesmas palavras que tem nas outras alternativas. Veja que a mais completa é a letra A. Isso na dúvida. Quando você estiver na dúvida, que não souber, marque a mais completa. Mas aqui realmente é a letra A. Questão 5. Os veículos que desenvolvem velocidade menor em vias com duas ou mais faixas sinalizadas para 80 km por hora devem:
Letra A, transitar na faixa da direita. Letra B, aumentar a velocidade. Letra C, transitar com pista alerta ligado. Letra D, transitar na faixa da esquerda. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A, transitar na faixa da direita. Veja que os veículos que desenvolvem velocidade menor em vias com duas ou mais faixas sinalizadas para 80 km por hora devem, mais uma vez, letra A, transitar na faixa da direita. Vamos à próxima questão. Questão 6. É a atitude do condutor defensivo quando ingerir bebida alcoólica? Letra A. Dirigir redobrando os cuidados. Letra B. Dirigir somente se estiver acompanhado. Letra C. Molhar a cabeça para despertar e dirigir. Letra D. Não dirigir o veículo, pedindo a outro condutor habilitado que realize tal atitude. Vejam a questão. Veja as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Não dirigir o veículo, pedindo a outro condutor habilitado que realize tal atitude. Isso é a atitude do condutor defensivo quando ingerir bebida alcoólica. Questão 7. Qual a primeira atitude a ser tomada para auxiliar em caso de acidente? Letra A. Procurar um telefone e chamar o serviço médico especializado. Letra B. Remover a vítima. Letra C. Não sinalizar o local do acidente. Letra D. Movimentar o acidentado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Procurar um telefone e chamar o serviço médico especializado. Então, é a primeira atitude a ser tomada para auxiliar em caso de acidente. É procurar um telefone e chamar o serviço médico especializado. Vamos à próxima questão. Questão 8. O veículo automotor é um dos responsáveis pela destruição da camada de ozônio. Contribui para a poluição da atmosfera? Letra A, o atrito dos pneus com o solo. Letra B, a evaporação do combustível do tanque. Letra C, o sistema de descarga defeituoso. Letra D, todas as afirmativas acima estão corretas. Vejam a questão. Veja as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra D. Todas as afirmativas acima estão corretas. Então, está correta a letra A, o atrito dos pneus com o solo é responsável pela destruição da camada de ozônio. Também a evaporação do combustível no tanque. E também o sistema de descarga com defeito. Então, a alternativa correta é a letra D. Todas as afirmativas acima estão corretas. Vamos à próxima questão. Questão 9. Filtros sujos ou em mau estado, bem como a má regulagem do carburador ou injeção eletrônica, causa, letra A, aumento do consumo de combustível. Letra B, circulação baixa do líquido de arrefecimento. Letra C, desgastes prematuros das correias do motor. E letra D, mau funcionamento do automático de partida. Vejam a questão. Veja as alternativas. Marque uma delas. E a alternativa correta é a letra. Letra A, marca a letra A. Aumento do consumo de
combustível. Então, filtros sujos, sublinhar, ou em mau estado. Bem como a má regulagem também do carburador ou injeção eletrônica. Causa aumento do consumo de combustível. Vamos à próxima questão. Questão 10. Qual elemento que interfere de forma ativa no trânsito? Letra A, o veículo. Letra B, o tempo. Letra C, a via. Letra D, o homem. Vejam a questão. Veja as alternativas. Marque uma delas. A alternativa correta é a letra. Letra D, o homem. Então, o homem é o elemento que interfere de forma ativa no trânsito. Questão 11. É dever de tudo, contudo, e veículo. Letra A. Obedecer somente à sinalização de placas e ao sinal luminoso. Letra B. Circular somente pela faixa da direita. Letra C. Ultrapassar outro veículo em movimento pela direita. Letra D. Dar passagem pela esquerda, quando solicitado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, da passagem pela esquerda, quando solicitado. Veja, pessoal, que é um dever de tudo, contudo e veículo. Sempre dá passagem pela esquerda, quando solicitado. Vamos à próxima questão. Questão 12. O condutor deve sinalizar e deslocar com antecedência o seu veículo para a faixa mais esquerda de sua mão de direção para. Letra A, entrar à direita. Letra B, entrar à esquerda. Letra C, mudar de faixa de trânsito. Letra D, fazer uma ultrapassagem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, entrar à esquerda. Veja, pessoal, aqui está falando para a faixa mais à esquerda de sua mão, de direção. Então, se é para a faixa mais à esquerda que ele vai entrar, ele tem que se deslocar com antecedência o seu veículo para essa faixa da esquerda, de sua mão de direção, para entrar à esquerda. Veja aqui, pessoal. Não é para entrar à direita, é para entrar à esquerda, nem também para mudar de faixa de trânsito, nem fazer ultrapassagem. Está falando para entrar à esquerda. Questão 13. O condutor deve sinalizar e deslocar com antecedência o seu veículo para a faixa mais à direita da sua mão de direção para. Letra A, entrar para a direita. Letra B, ultrapassar outro veículo em movimento. Letra C, entrar para a esquerda. Letra D, mudar de faixa de trânsito. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A. Veja, pessoal, que agora ele está indo para a faixa mais à direita. Veja aqui, ó. Aqui as palavras-chave. Mas da mão de direção. Então, ele vai entrar para a direita. O condutor deve sinalizar primeiramente e deslocar com antecedência o seu veículo para a faixa mais à direita de sua mão de direção para entrar para a direita. Questão 14. Em dia de chuva com a pista escorregadia, a distância de segurança entre dois veículos deverá ser de letra A, 4 segundos. Letra B, 2 segundos. Letra C, 6 segundos. E letra D, 10 segundos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, 4 segundos. 4 segundos, pessoal, porque é em dias de chuva e a pista está escorregadia. Então, essa distância deverá ser de 4 segundos. Se fosse em dias normais, sem ser dias de chuva, seria 2 segundos, mas está falando em dias de chuva. Questão 15. Utilizar luvas de borracha, evitar ferir-se e lavar as mãos após socorrer um acidentado é fundamental para... Letra A. Evitar contrair doenças infectocontagiosas. Letra B. Alternativa A. Evitar contrair doenças infectocontagiosas. Letra B. Evitar a complicação dos ferimentos da vítima
Letra C, facilitar o trabalho do socorrista especializado. Letra D, sinalizar aos demais motoristas a ocorrência de acidente. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A, evitar contrair doenças infecto-contagiosas. Então, pessoal, tem que se utilizar luvas de borracha e evitar ferir-se. Lavar as mãos após socorrer um acidentado. Isto é fundamental. Questão 16. Substâncias corrosivas são aquelas. Letra A, que causa danos ambientais. Letra B, que não apresentam risco para os seres vivos. Letra C, que não contém micro-organismos infecciosos. Letra D, que não oferecem perigo em contato com a pele. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, que causa danos ambientais. Então, pessoal, causou danos ambientais. Estamos falando de substâncias corrosivas. Ela sempre causa danos ambientais. Questão 17. É incorreto afirmar que faz parte do sistema de direção. Letra A, lona de freio. Letra B, barra de direção. Letra C, coluna de direção. Letra D, caixa ou setor de direção. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A, lona de freio. Veja, pessoal, o que está falando é incorreto afirmar. Então, estamos procurando a alternativa incorreta, que faz parte do sistema de direção. Então, a incorreta aqui é lona de freio, porque a barra de direção faz parte do sistema de direção. Coluna de direção também faz parte. Caixa ou setor de direção também faz parte do sistema de direção. A única que não faz parte aqui é lona de freio. Questão 18. Os pneus dos automóveis possuem um tempo de vida útil. Para que esse tempo não seja diminuído, a correta calibração e o devido rodízio devem ser feitos respectivamente. Letra A, semanalmente a cada 30 mil quilômetros. Letra B, semanalmente a cada 10 mil quilômetros. Letra C, quinzenalmente a cada 30 mil quilômetros. Letra D, diariamente a cada 5 mil quilômetros. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, semanalmente a cada 10 mil quilômetros. Então, os pneus possui um tempo de vida útil e para esse tempo não ser diminuído, a correta calibração e o devido rodízio deve ser feito respectivamente, semanalmente, a cada 10 mil quilômetros rodados. Questão 19. Numa pista de rolamento com várias faixas de trânsito no mesmo sentido, são destinadas aos veículos de maior velocidade e a ultrapassagem às faixas. Letra A, do centro. Letra B, da direita. Letra C, da esquerda. Letra D, próximas ao acostamento. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, da esquerda. Então, pessoal, a questão está falando aqui numa pista de rolamento com várias faixas de trânsito no mesmo sentido. São destinados aos veículos de maior velocidade, e a ultrapassagem. As faixas da esquerda. Questão 20. Ao fazer pequenas manobras, é permitido ao condutor. Letra A, circular pela contramão de direção. Letra B, fazer retorno em local proibido. Letra C, estacionar em local proibido. E letra D, transitar em marcha ré. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D,
transitar em marcha ré. Essa questão está ao contrário, já foi feita essa questão de modo diferente, pessoal, mas é bom sempre repetir. No caso aqui, ao fazer pequenas manobras, é permitido ao condutor transitar em marcha ré. Questão 21. É uma medida administrativa que poderá ser adotada pelo agente de trânsito em alguns tipos de infração. Letra A, recolhimento do certificado de licenciamento anual. Letra B, advertência verbal. Letra C, advertência por escrito. Letra D, nenhuma das respostas. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito é letra A. Então vamos marcar a letra A. Recolhimento do certificado de licenciamento anual. Veja aqui, pessoal, está falando de uma medida administrativa. Aqui temos uma dica, é a dica dos 3 R, que fala retenção, começa com R, remoção, começa com R, e recolhimento da CNH, e também aqui do certificado de licenciamento anual, também começa com R. Todas elas são medidas administrativas. Lembre-se aí, quando aparecer medidas administrativas, lembre-se dessas três palavras. Todas elas começam com R, repetindo, retenção, remoção e recolhimento. A única, pessoal, que não fala e também é uma medida administrativa, é a regra que é uma exceção, é transbordo de carga. Também não é medida administrativa, começa com T, mas isso aqui é uma exceção, transbordo de carga. Vamos à próxima questão. Questão 22. Os fatores que podem causar acidentes. Letra A, fadiga, trânsito e veículo. Letra B, má conservação das vias e má conservação do veículo. Letra C, condições adversas como chuva, neblina, granizo, etc. Letra D, todas as alternativas estão corretas. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. E vamos ao gabarito. Gabarito, letra D. Então, vamos marcar a letra D. Todas as alternativas estão corretas. Está falando sobre os fatores que podem causar acidentes. Então, letra A está correta, fadiga, trânsito e veículo. Letra B, má conservação das vias e má conservação do veículo. Letra C, também condições adversas como chuva, neblina, granizo, etc. Então, a dica aqui, geralmente, a alternativa, que todas as alternativas estão corretas, sempre, pessoal, geralmente, é a correta. Na dúvida, marque ela. Vamos à próxima questão. Questão 23. O condutor que usar indevidamente no veículo aparelho de alarme ou que produza sons ruídos que perturbe o sossego público, em desacordo com normas fixadas pelo CONTRAN, comete infração. Letra A, gravíssima, penalidade e multa. Letra B, penalidade e multa. Letra C, penalidade média. Letra C, média, penalidade e multa. Apreensão e remoção do veículo. Letra D, grave e penalidade e multa. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. E vamos ao gabarito. Gabarito, letra C. Então, vamos marcar a letra C. Média, penalidade e multa, apreensão e remoção do veículo. Dica, no artigo 229 do CTB. Diz, usar indevidamente no veículo aparelho de alarme ou que produza sons e ruídos que perturbe o sossego público em desacordo com as normas do CONTRAN, é uma infração média, penalidade, multa e apreensão do veículo, também uma medida administrativa, a remoção do veículo. Veja de novo, pessoal, a letra R aqui, remoção. Então, vamos marcar, né? A letra C, média, penalidade e multa, apreensão e remoção do veículo. Vamos à próxima questão. Questão 24. Dirigir o veículo sem usar lentes corretivas de visão, aparelhos auxiliares de audição, de prótese física ou as adaptações dos serviços
do veículos imposta por ocasião da concessão ou da remoção da licença para conduzir será punida com: letra A, multa apenas; letra B, multa e remoção do veículo; letra C, multa e apreensão do veículo; letra D, cassação da carteira nacional de habilitação. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito é letra B. Marque a letra B, multa e retenção do veículo. Pessoal, cuidado na pegadinha, a letra C que diz multa e apreensão do veículo. Aqui na letra C é uma pegadinha. Mas lembre-se que é multa e retenção. E também a letra Rzinha aqui, pessoal, de retenção, que é uma medida administrativa. Então, esta é a alternativa correta. Vamos à próxima questão. Questão 25. A poluição visual contribui para: letra A, desviar a atenção de pedestres e motoristas; letra B, contribui para uma melhor orientação no trânsito; letra C, motoristas e pedestres circularem ordenadamente; e a letra D, nenhuma das respostas, NDR. Vamos à questão, vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra A. Então, vamos marcar a letra A. A poluição visual contribui para desviar a atenção de pedestres e motoristas. A dica: compromete a segurança dos cidadãos ao prejudicar a sinalização de trânsito e tirar a concentração de pedestres e motoristas, contribuindo para o aumento de acidentes de trânsito. Neste caso aqui, a poluição visual, pessoal. Vamos à próxima questão. Questão 26. A chuva reduz a visibilidade e a aderência do veículo em relação à pista. Para aumentar a segurança em caso de chuva numa rodovia, o condutor deve: letra A, aumentar a velocidade e reduzir a distância do veículo à frente e acender o farol alto; letra B, reduzir a velocidade, aumentar a distância do veículo à frente e acender o farol baixo; letra C, aumentar a velocidade, aumentar a distância do veículo à frente e acender o farol baixo; e letra D, reduzir a velocidade, reduzir a distância do veículo à frente e acender o farol baixo. Vejam a questão, veja as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra B. Vamos marcar a letra B. Reduzir a velocidade, aumentar a distância do veículo à frente e acender o farol baixo. A dica: reduzir a velocidade, aumentar a distância do veículo à frente e acender o farol baixo. Neste caso, quando a chuva reduz a visibilidade e aderência do veículo em relação à pista. Isso para aumentar a segurança em caso de chuva numa rodovia. Vamos à próxima questão. Questão 27. Em caso de aproximação de veículos destinados a socorro, polícia, fiscalização e operação de trânsito com os dispositivos sonoro e de iluminação devidamente acionados, a regra que o condutor deve: letra A, parar o veículo e esperar ser ultrapassado; letra B, diminuir a velocidade; A, centralizar o veículo mais à esquerda da via; letra C, aumentar a velocidade, pois os veículos só têm prioridade quando são precedidos por batedores da polícia; letra D, deixar a faixa da esquerda livre. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra D. Então, vamos marcar a letra D. Deixar a faixa da esquerda livre. A dica: no CTB, no artigo 29, qualquer condutor, ao avistar um veículo de socorro ou precedido de batedor com dispositivos acionados indicando a proximidade do veículo, deve deixar livre a passagem pela faixa da esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 28. Para evitar a colisão com o veículo da frente, o motorista deve:
Letra A, aumentar a velocidade e efetuar a ultrapassagem o mais rápido possível. Letra B, parar o veículo. Letra C, manter a distância de segurança. Letra D, dar sinal de luz para o veículo que vai à frente. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra C. Vamos marcar a letra C. Manter distância de segurança para evitar a colisão com o veículo da frente. A dica, a regra dos 2 segundos, lembre pessoal desta regra, é uma distância adequada para manter em relação ao veículo da frente. Traz mais segurança para o trânsito e evita acidentes. Esta regra, pessoal, é uma regra de 2 segundos. Você vai contar mentalmente 2 segundos do seu veículo ao veículo que está à sua frente. Chama-se regra dos 2 segundos. Vamos à próxima questão. Questão 29. É muito importante manter a vítima protegida. É falso afirmar. Letra A, não movimentar a vítima sem ter conhecimento específico. Letra B, sinalizar o local do acidente e chamar o socorro especializado. Letra C, manter a vítima aquecida significa diminuir a temperatura de seu corpo. Letra D, procure um local sem risco para a vítima caso ela já tenha saído sozinha do seu veículo. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra C. Então, vamos marcar a letra C. É muito importante manter a vítima protegida. É falso afirmar. Letra C. Manter a vítima aquecida significa diminuir a temperatura do seu corpo. Aqui é falso, pessoal. Não significa diminuir a temperatura de seu corpo. Manter a vítima aquecida. A dica, cuidado com as palavras negativas. No caso aqui, é falso. É falso, é errado, não, nunca, etc. Então, muito cuidado nessas palavras negativas. Neste caso aqui, na palavra, é falso. Vamos à próxima questão. Questão 30. Qual o dispositivo que registra e arquiva a velocidade do veículo? Letra A, odômetro. Letra B, tacógrafo. Letra C, velocímetro. Letra D, painel de controle. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra B, a dica. Vamos marcar a letra B, é o tacógrafo. E a dica, o tacógrafo ou cronotacógrafo. Cronotacógrafo é o nome também que significa tacógrafo. É um equipamento obrigatório para os veículos de carga ou de passageiros que registra instantaneamente e inalteravelmente a velocidade e o tempo do meio de transporte. Questão 31. Qual é a placa? Ponte móvel. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Ponte móvel. Questão 32. Qual é a placa? Obras. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Veja que a placa aqui de obras mostra um homem trabalhando. Então, ele está em obras. Ela também tem uma cor mais alaranjada. Questão 33. Qual é a placa? Mão dupla adiante. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Marca a letra B. Mão dupla adiante. Ela é uma placa que tem 2 setas, uma para baixo e outra para cima. Vamos à próxima questão. Questão 34. Qual é a placa? Sentido único. Veja aqui as placas. Marque uma das alternativas.
E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Sentido único. É esta placa com uma seta indicando o sentido único. Vamos à próxima questão. Questão 35. Qual é a placa? Sentido duplo. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Sentido duplo. Esta placa com estas setas, uma para a direita e outra para a esquerda, formando o sentido duplo. Questão 36. Qual é a placa? Trânsito de tratores ou maquinaria agrícola? Veja as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. Veja que aqui tem uma placa mostrando uma pessoa que está dirigindo um trator. Então, é a placa trânsito de tratores ou maquinaria agrícola. Vamos à próxima questão. Questão 37. Qual é a placa? Trânsito de ciclistas. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Trânsito de ciclistas. Cuidado na letra A. Esta placa é passagem sinalizada de ciclista. Trânsito de ciclista é a letra B. Vamos à próxima questão. Questão 38. Qual é a placa? Área com desmoronamento. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Área com desmoronamento. Veja aqui que tem esta área aqui que mostra um desmoronamento. Vamos à próxima questão. Questão 39. Qual é a placa? Pista escorregadia. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Esta placa aqui é pista escorregadia. Questão 40. Qual é a placa? Projeção de cascalho. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Projeção de cascalho. Veja que o pneu do automóvel aqui, desse veículo, está com projeção de cascalhos. Então, a alternativa correta é a letra C. Questão 41. Qual é a placa? Trânsito compartilhado por ciclistas e pedestres. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra C. Esta é a placa trânsito compartilhado por ciclistas e pedestres. Veja que tem um pedestre e aqui do outro lado, lado esquerdo, tem um ciclista. Vamos à próxima questão. Questão 42. Qual é a placa trânsito de pedestres? Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra B. Esta é a placa trânsito de pedestres. Questão 43. Qual é a placa? Passagem sinalizada de pedestres. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Esta é a placa passagem sinalizada de pedestre. Sinalizada, essas partes aqui
essas linhas no solo, chama-se sinalizadas. Questão 44. Qual é a placa? Área escolar. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Esta é a placa, área escolar. Veja que aqui tem uma criança aqui indo para a escola com a bolsa aqui de lado, uma bolsa escolar. Vamos à próxima questão. Questão 45. Qual é a placa? Passagem sinalizada de escolares. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Passagem sinalizada de escolares. Veja que agora a passagem está sinalizada. De escolares, porque vemos aqui uma criança e um adulto, a criança aqui com a pasta escolar. Questão 46. Qual é a placa crianças? Vejam as placas e a alternativa correta é a letra B. Esta é a placa crianças. Veja que tem uma criança aqui jogando bola. Lembre-se que quando tiver uma placa com a criança jogando bola, é a placa crianças. Questão 47. Qual é a placa? Animais. Temos as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Esta é a placa animais. Aqui temos aqui uma figura de uma vaca. Lembre-se, quando tiver esta figura, é a placa animais. Questão 48. Qual é a placa? Animais selvagens. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Esta é a placa animais selvagens. Questão 49. Qual é a placa? Passagem sinalizada de ciclistas. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Esta é a placa passagem sinalizada de ciclista. Veja que tem aqui no solo uma marcação de um lado direito e do lado esquerdo. Umas marcações aqui pontilhadas. Então é passagem sinalizada de ciclistas. Questão 50. Qual é a placa? Altura limitada. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Esta é a placa, altura limitada, 4 metros. Aqui uma dica, quando essa setinha está na vertical, significa altura. Já aqui na horizontal, está significando aqui largura. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN estudando os simulados. A prática leva à perfeição e aprovação.